E salve, salve seus loucos, sejam bem-vindos a mais um vídeo de GTA V Online. E galera, visto que tem muito cara novo, muitas pessoas novas chegando ainda no GTA, muita gente fala que o GTA tá acabando, mas não é bem assim não, galera. Ele enfraqueceu sim, mas tem muita gente ainda comprando GTA, tem muita gente chegando no GTA agora. E eu falo isso porque os vídeos que eu posto, que é mais focado em dinheiro para iniciante, dinheiro honesto, essas coisas assim, eles têm muito mais visualização que os glitch, tá? Por exemplo, eu postei um vídeo há 2 meses atrás, até vou deixar na descrição aí se vocês quiserem conferir. O vídeo tá com 60 mil visualizações, quase 60 mil visualizações, e era focado em dinheiro para iniciante. Eu já postei um outros bug que tava muito monstro aí atrás, para você ganhar um dinheiro, ganhava, deixava lá em FK, ganhava dinheiro fazendo glitch, e esse vídeo não chegou a 5 mil visualizações. Então assim, o público novo do GTA tá muito forte ainda, tá? Então tem muita gente chegando no GTA e muita gente começando a jogar GTA agora. Então é por isso que eu tô trazendo esse tipo de vídeo. Esse aqui é um vídeo, galera, vou explicar porquê. Esse é um vídeo que você vai fazer, se você é iniciante, você vai conseguir ganhar uns 30 mil, ainda vai conseguir ganhar de 3 a 4 mil de XP, tá? De RP, para você poder evoluir. Então esse foco desse vídeo é totalmente para iniciante, tá? É um esquema difícil de fazer, mas eu vou ensinar todas as manhas aqui. Se você for iniciante, se você fazer igual, você vai ganhar todas, vai ganhar muito, tá? Então assiste o vídeo até o final, você vai ver que compensa fazer, tá? Sem contar que você termina, pode repetir novamente e fazer o tanto que você quiser. Então galera, desde já deixa aquele like para fortalecer. Se você é iniciante no GTA, se inscreve no canal, tá? Mais um recado que eu queria deixar para vocês aí. Hoje eu vou estar fazendo live de GTA a partir das 22 horas, quer dizer, vai ter live de corrida de GTA. Se você quer jogar corrida, vai ter serviços, enfim, cola na live, vai ser lá na Cube TV. O link para você me seguir na Cube TV vai estar na descrição também. Você passa ali, se inscreve lá e deixa as notificações assinadas, e assim que a live começar, você pode ir lá e jogar comigo lá e jogar com a galera ali, que a gente vai estar jogando junto lá, beleza galera? Então bora pro vídeo aí. Então, molecada, vocês vão apertar Start no controle de vocês, vocês vão aqui em GTA Online, jogar serviços, criado pela Rockstar, e vocês vão vir aqui, ó, em sobrevivências, tá? Sobrevivência, e vão achar complexo industrial. Aí é só vocês colocar em complexo industrial e começar. Então pessoal, vamos uma estratégia aqui. A estratégia para você conseguir terminar essa sobrevivência é vir aqui nessa escada aqui, ó, que, né, que fica nesse barracão aqui, ó, nessa parte da indústria aqui. Subir nela, sobe. Que já vai ter um coletinho aqui, você já pega, que a única coisa que você vai conseguir pegar aqui é colete. Aconselho vocês a ter lanche aí, se caso vocês precisarem de um lanche, que não vai ter como vocês ficar descendo lá embaixo para pegar lanche, beleza? Aí é o seguinte, vocês sobem aqui, ó, entendeu? Sobe, vocês vão ter que ficar atrás aqui, atrás desse barracão aqui, dessa parte da dessa casa da indústria aqui, ó. Cuidado só pra não cair aqui, que se vocês errar essa caída aqui, vocês vão lá embaixo. O lugar que vocês vão ficar é bem aqui, ó, quer ver? Vou mostrar pra vocês, bem aqui, ó, nessa posição aqui, mirado, entendeu? Você fica aqui, é muito difícil eles te acertar, eles não vão acertar quase nunca. Com essa estratégia aqui, vocês conseguem passar essa sobrevivência tranquilo. Que a sobrevivência, você sabe, para ganhar RP é uma das melhores, né? Dá muito RP. Na verdade, eu tô ganhando 10 RP por cara que eu mato ali, mas por kill, né? Mas no caso, a primeira vez que vocês fizerem ela, vai dar 15 RP por kill. É que eu fiz bastante essa missão, e daí ela já abaixa o tanto de RP ganha por cabeça. Só ficar atirando aqui, ó, não tem erro. Você tem que tomar cuidado quando você for mirar pra lá, mas na verdade, se você tiver paciência, é só ficar mirando aqui, ó. Só ficar protegido um pouco pra trás aqui da casa, que ficar mirando pra frente aqui, que eles vêm todos ali na frente. De vez em quando vem os carros ali, mas os carros se atiram, eles podem te acertar também, entendeu? Mas é só encostar bem aqui que eles praticamente acertam um tiro e não dá dano nenhum, beleza? Não tem erro, pessoal, é só ficar aqui, ó, atirando, que vocês vão terminar ela tranquilo, beleza? Eu vou adiantar um pouco aqui e volto pra explicar pra vocês quando mata o helicóptero. O helicóptero sim é problema. Vocês vão precisar ter aí pelo menos
aquela bazuca teleguiada lá, que eu não sei como é que chama lá, Javelin, não, eu acho que é aquela teleguiada. Você não precisa dela para destruir o helicóptero, né? Porque dá para destruir na metralhadora também, mas é, fica um pouco difícil, beleza? Então eu vou lá, vou dar uma adiantada aqui, já eu volto assim que chegar na parte aí do helicóptero. Então, pessoal, de vez em quando tem um que fica aqui, vocês podem observar no minimapa aí, que tem um que ficou escondido ali. De repente você vai ter que subir por aqui, às vezes você tem até que descer lá embaixo, mas só desce quando tiver um só, que daí ele não te mata. Que ele fica escondido ali, ó, aí você mata ele. E outra coisa que eu não esqueci de mostrar lá, assim que você terminar, principalmente nas partes do helicóptero é bom, assim que terminar, você vem correndo aqui, ó, dá umas roladas aqui pra ele... Pra ela ir um pouco mais rápido, o personagem um pouco mais rápido. E vem aqui e pega o colete, ó. Principalmente na onda do helicóptero, que é a onda 4, 7 e 10. Essas é as ondas que vem helicóptero. Beleza? Aí você volta rápido aí, entendeu? Pra dar tempo. Os caras não tenta deixar no helicóptero, não tenta deixar eles te dar dano. Então o máximo de cuidado aqui pra eles não te dar dano. Entendeu? Deixa já aí já a metralhadora, não, a bazuca certa aí para a hora que você precisar, beleza? Eu tô aqui, mas não tenta nem ficar. Fica igual eu falei para vocês, protegido ali atrás, para vocês não tomar dano, porque na primeira vez que vocês vão matar helicóptero aqui em cima é um pouco complicado. Mas a única complicação, a única que faz vocês talvez não conseguirem de terminar essa sobrevivência aqui é o helicóptero, que é um pouco mais difícil. Eu já tomei uns danos aqui, mas não era para ter tomado, mas tá bom. Olha lá. Olha, é o seguinte, no terceiro ou no quarto carinha que você matar, você já pode matar, ó, no caso que eu matei aqui, ó, já vem pra cá, ó, tá vendo? O helicóptero vai vir desse canto aqui, ó, você já fica com a metralhadora, você fica mirado aqui, que se você for com a bazuca, você não vai conseguir acertar ele, já fica mirado aqui, ó, dá uns tiros nele, só pra ele ir parando ali. Aí agora aqui, ó, você já troca pra bazuca, aí já vem aqui, ó, já mira nele, ó. E já atira, ó lá, tá vendo? Eu errei ali, ó. Aí, ó. Beleza, já era. Essa onda de sobrevivência aqui eu já passei, no caso. Porque o difícil aqui é o helicóptero. Aí é o mesmo esquema que eu falei pra vocês. É só pegar e ficar aqui, ó. Tenta andar aqui só mirado, porque se você andar correndo aqui, você cai lá embaixo, já morre, já acaba a sobrevivência também. Ó lá, já era, ó. Só ficar aqui atirando aqui. Essa do complexo industrial aqui é fácil fazer. É só ficar aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó, tranquilo. E agora vocês terminam ela tranquilo. Pessoal, vou dar uma adiantada aqui. Vou voltar só lá no final pra quando eu terminar a sobrevivência. Pro vídeo não ficar muito, muito longo, beleza? Mas é isso. É só seguir essa dica aqui que vocês vão terminar a sobrevivência tranquilo aí. Sem problema nenhum. Pessoal, já estou aqui na onda 10 aqui, já está acabando aqui, eu adiantei bem o vídeo aí para não ficar aquele vídeo grande igual o outro que eu fiz, beleza? Então pessoal, antes que eu me esqueça, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa aquele like maroto aí, compartilha o vídeo aí para dar uma força pro canal aí, beleza? E estamos aqui terminando a sobrevivência aqui é bem tranquilo agora, já matei um helicóptero dessa aqui, já é tranquilo. Outra coisa que eu esqueci de falar, a primeira vez que você faz ela, vem um helicóptero. A segunda vez, a segunda ou terceira, não sei porquê, não sei se na segunda ou na terceira vez, já vem dois helicópteros na última onda. Mas é bem tranquilo também, é só seguir aquele padrão que eu falei pra vocês, só que vai vir um helicóptero de um lado e um do outro, mas é tranquilo. Esse helicóptero é bem tranquilo assim, pra matar, beleza? Com a bazuca ali, você mata ele rapidinho. Então é isso, pessoal. Se vocês seguirem essa estratégia, essa dica aqui que eu tô passando aqui, vocês vão terminar essa missão, essa sobrevivência tranquilo. Entendeu? Ficou aqui, você tá sempre protegido.
Não tem como eles vão te acertar assim um pouco, mas você sempre tá protegido aí. Se ficar algum ali ou algum lá embaixo, lembra que às vezes você tem que descer lá e pegar, mas só desce quando tiver um. Se tiver mais de um, não desce não, que às vezes você tá com pouco sangue, desce lá embaixo e eles já te detonam, beleza? Jogando umas bombas ali pra adiantar, mas é, eles estão aqui do lado, eu vou mostrar pra vocês como pega eles aqui, ó. Olha lá, matou, e já era, sobrevivência terminou, só matar lá, terminou a sobrevivência. Pessoal, então é isso, eu vou ficando por aqui, do mais, um grande abraço, fiquem com Deus e até mais.